Mitsuko Sensei, é verdade que os japoneses fazem barulho para comer macarrão? Sim, macarrão tipo ramen, udon, soba, comemos com barulho. Nossa, mas por que vocês fazem barulho? Geralmente, ramen, udon é quente, né? Uhum. E você quando suga, Aham. deixa um pouco esfriar. Ah, tá. Faz Né? com que o macarrão se esfrie. E outra razão é quando você suga, Uhum. o aroma de prato Sim. vai mais diretamente para o paladar. Entendi. Então, se entrar numa casa de lamen no Japão, vou ouvir todo mundo fazendo barulho para Hai. comer Hai. o lamen. Que Isso. curioso. É diferença cultural, né? そうですね。Aqui no Brasil é mal visto, né? Sim, é um pouquinho mal visto por Né? aqui no Brasil. Mas falei, ramen, udon, né, que é com caldo. E são pratos japoneses, né? Só que como é macarrão, né, Uhum. não pode, tá? Mas às vezes em casa, quando estou comendo macarrão, tipo espaguete, Aham. também estou fazendo. Ah, é? Por conta do hábito, né? De fazer esse barulho com macarrão. De fato, quando fui no restaurante italiano no Japão, eu ouvia esse barulho por lá. Né? Por isso que eu te perguntei. Mas aqui no Brasil, melhor não fazer. É tá verdade. Então, se tiver algum japonês nos assistindo que entenda português, fica aí o recado. Obrigado, Mitsuko Sensei. Bom?